acompanhando aí a programação da Unisul TV. Começou agora a Laguna Encantes o ano todo. E a gente está fazendo, a nossa produção aqui, está fazendo um tour pelos bairros de Laguna. A gente, no programa passado, falou sobre o bairro Magalhães. E agora, nesse programa, a gente vai falar também sobre o Centro Histórico. Vamos conhecer a arquitetura, falar um pouquinho sobre a Fonte da Carioca, falar dos pontos principais desse espaço tão especial para todo mundo que mora aqui em Laguna e que às vezes muita gente não conhece toda essa história, né? Continua ligadinho aí com a gente e vem comigo. Bom, gente, eu tô aqui com uma pessoa que todo mundo já conhece, que eu adoro. Primeiro programa de 2017 que a gente tá gravando primeiro junto, programa, né, Thiago? De muitos, espero. De muitos, claro, com certeza. Por mim eu gravava todo o programa contigo. Thiago Laurindo, todo mundo já conhece, sabe tudo aqui de Laguna e vai contar pra gente muitas histórias aqui do centro histórico de Laguna, das casas, dos casarões lindos, maravilhosos. Exato. Alguns não tão bem conservados, mas acho que a grande maioria tem muitos aí que a gente pode explorar e tem. Falar da história, né? E tem muita história pra contar. É. Pra começo de conversa, a gente tá aqui na Fonte da Carioca, que a gente já fez um programa com o Thiago, exploramos a Fonte da Carioca, né? Contamos tudo ali. E a gente vai falar um pouquinho, uma breve explicação para quem não assistiu aquele programa, né? Uma parte fundamental aqui de Laguna, acho que uma das mais visitadas por toda a região, todo mundo vem pegar água aqui, né? Sim, e historicamente a Fonte da Carioca, historiadores contam que seria estrategicamente quando Domingos de Brito Peixoto chegou aqui na cidade, foi justamente por causa da fonte, da água que já brotava. Sim, e já tinha uma bica de água, ali, né? Tem a nascente. Foi justamente estrategicamente por causa da fonte, da bica de água que tinha, foi onde eles se instalaram. Então a Fonte da Carioca, vamos colocar que é o marco de tudo, sim, né? Além do Tratado de Tordesilhas, sim, que é a linha que divide. Então assim, a Fonte da Carioca, vamos colocar que foi o divisor de águas do centro histórico, né? Literalmente. Literalmente. É isso aí. Então a gente vai passar aí as imagens, para quem quiser mais informações detalhadas sobre a Fonte da Carioca, conhecer o interior, acessa a nossa página no Facebook, tem tudo lá. Tem o programa na íntegra, acessa no YouTube, canal no YouTube da Unisul TV. Pode acessar lá que tem tudo na entrega, a nossa visita ali, a gente mostrou. Exatamente. Tudo, a fonte, a nascente, onde eram armazenadas as, sim, águas, os, né? Os tanques de mármore. Os tanques, tudo certinho. Hoje a gente vai falar brevemente, né? Já falamos. E aí agora vamos seguir nosso passeio, vamos, então, Thiago. Todo vamos conhecer aqui da... esse centro histórico, vamos desbravar. Vamos desbravar o centro histórico. É isso aí. Saindo um pouquinho ali da Carioca, a gente dá uns 3, 4 passos, a gente já começa a ver os casarões. Arquitetura típica aí do século 18, 19, né, Thiago? Exato. Aqui atrás da gente tem um exemplo que a gente quis mostrar aí para todo mundo que tá assistindo. Pode falar um pouquinho sobre essa coisa. Seria linda. Interessante. Eu acho lindo, né? Eu acho também muito bonito, né? Só falando basicamente, claro, rapidamente sobre a história, vamos colocar assim, do centro histórico de Laguna. Sim, claro. Quando aqui chegou Domingos de Brito Peixoto, 1676, então ele veio a mando da coroa, né, um bandeirante, né, português, depois de vir de São Vicente, que lá já era, né, a primeira cidade do Brasil. Então simplesmente eles aportaram aqui e estrategicamente escolheram essa parte, essa região, para poder ser o centro. E junto ele trouxe uma imagem de Santo Antônio, então demarcando o local onde seria a capela, que hoje é a igreja matriz. Depois a gente dá uma passada lá para só para, claro, pegar, claro, uma imagem. Depois de um tempo que, depois de 1676, Laguna passou por esse período de colonização, vamos colocar assim. Muitas pessoas que vieram para poder morar, construir alguma coisa e tudo mais. Somente em 1714 ou 1716, Laguna foi, antes, como era Santo Antônio dos Anjos da Laguna, passou a condição de vila. Tá? E depois somente quase 1800 que foi a condição de cidade. Então demorou muito tempo para Laguna ser reconhecida como uma cidade. Historicamente falando, uma das primeiras edificações foi onde foi a Casa de Anitta, datada de 1714, 11. A gente 11. Nota assim, que ela é bem já... Mas não é tão chique assim. Não, não é. Imagina, e ela teve, né, modificações. Ela, sim, foi construída de pau a pique, né? Sim. Então era, a construção era precária, vamos colocar assim, para hoje, né? É, mas a gente nota que, por exemplo, essas daqui já muito são muito mais imponente, altas, exatamente. Mais imponentes. A casa da Anitta, ela já é colada no chão, ela já tem alguma coisa... Então, assim, a gente, falando desse contexto histórico dos anos, somente no século XIX, vamos colocar assim, final do século XVIII, pro início do século XIX, foi quando a população de Laguna começou a ter os anos auros de Laguna, vamos colocar assim. Então, o poder aquisitivo estava aumentando por causa do comércio, né? Então, assim...
as famílias que já vinham morar para cá, elas já começavam a construir casas melhores, uhum. maiores, né? Então, a arquitetura, a gente vê a presença de alguns itens que ainda tem na arquitetura, que foram preservados, né? Claro. Como a gente olha para essa casa, a gente vê a parte de baixo, que o pessoal costuma falar que são os porões, onde moravam parece pessoas. Parece uma cadeia, né, gente? Parece uma cadeia. Que já vem também um pouco do Sim, museu, né? É. Que tinha isso. Essa parte de baixo, arquitetonicamente falando, era para dar suspiro para casa, vamos supor, primeiro sustentação e depois para poder ter, por causa da umidade, né, Sim, também, pra ventilar, né, para ventilar. E depois de um tempo, o que também chama bastante atenção, que o IPHAN preconiza também, é que as construções, depois de um tempo, passou a ter as partes laterais. Antigamente as casas eram entrada única, tu não tinha mais terreno. Uhum. E depois de um tempo a gente consegue também observar nessa casa, que tem as partes laterais, e depois a entrada dela é para uma escada. Uhum. Ela também tem uma escada lateral, que isso ficou muito conhecido. Né? E a gente nota que essa casa ela não tem platimbanda. Ela tem uma pequena platimbanda lá em cima, que são essas duas partezinhas lá em cima do telhado. Como se fosse a varandinha ali. É atrás disso é telhado, tá? Ah, entendi. Essa parte, ela vem da cultura açoriana, né? Foi no século XIX que mais de 100 mil imigrantes portugueses vieram para o Brasil, né? Muitos vieram para Santa Catarina e a cultura açoriana, a cultura de Açores, começou a ser difundida aqui, né? Na nossa cidade. E algumas construções, esses ornamentos que a gente vê nos detalhes dos beirais, né? Essa casa lembra muito, por exemplo, a casa da cidade lá em Tubarão. Também tá. Tem isso, uhum, né? Tem essa parte ali em cima, tem as cores também. Sim. Uhum. Então a gente nota que essa presença da cultura açoriana tem várias construções. Exatamente. Né? Todo mundo tinha um padrãozinho para construir, digamos assim. É, e Laguna era muito importante nessa época, por quê? Porque toda parte do... Eles vinham, aportavam aqui, devido Sim. ao porto, e depois essas famílias elas tomavam rumo para outras cidades. Então uhum. tem alguns lugares como Azambuja, Braço do Norte, enfim, outras cidades. Grão-Pará, que muitas famílias, depois vieram os alemães e eles partiram para essas cidades a partir daqui, uhum. depois que vieram para cá, que aqui era onde era o porto, depois teve a ferrovia Teresa Cristina, né, 1890, né, uhum. enfim, e aí muitos saíram daqui para outras cidades, porque Laguna era muito importante, porque aqui já tinha tanto a pesca, como a agricultura, como também a questão dos engenhos, né, de farinha uhum. de mandioca. E os portugueses, eles... mudaram a sua cultura, vamos colocar assim. Uhum. Porque lá antigamente, lá eles estavam acostumados a comer carne, aqui eles passaram a comer peixe, né? Lá era tradicional lá a farinha de trigo, aqui a farinha de mandioca. Então mudaram radicalmente, né? Radicalmente as suas dietas, as suas, Sim. né? Seus hábitos, né? Seus hábitos. E a arquitetura também mudou. Porque muita coisa que não tem na Ilha de Açores, que eles trouxeram, ideia dos portugueses, de implantar aqui na cidade. E as platimbandas são essas partes arquitetônicas, a gente consegue ver depois em outras... que ela esconde a parte do Sim. telhado, né? E a fachada da casa fica muito mais imponente, bonita. Bacana. Né? Mas a gente vai dando uma passada por aí, quero contar mais algumas curiosidades das casas, que é bem, bem legal de a gente conhecer, saber, uhum. né? E não, a gente com vai... certeza. O nosso passeio aqui hoje vai longe, gente. Você não desliga a televisão, continua ligadinho com a gente. Eu tô adorando. Toda vida que o Thiago Laurindo participa, é uma aula de cultura e uma aula de história, né? A gente fica conhecendo tudo mesmo. Então, continua ligadinho aí, a gente volta já.